Salve, salve, rapaziada da Queda Livre. Meu nome é Thiago Cruz, nós estamos aqui no Centro Nacional de Paraquedismo, Escola Queda Livre. Boituva, Sampa, Planeta Terra, sempre mais um maluco querendo se jogar no avião. Se apresenta aí pra gente. Sou Gabriel, tenho 21 anos e recebi um presente aí da namorada, vamos ver o que, que vai dar. Que presentão, hein, meu irmão? Aí sim, cadê a namorada, Presentão, mandou super bem. Foi, mandou bem demais. Das duas uma, ou ela quer mesmo me deixar feliz, ou ela quer que o bagulho não abre. Não, que... Gostou, cara? Ó, tá convidado pra vir fazer o curso com a gente aí, hein? Convido os amigos, familiares, traz todo mundo aí. Ó, galera, levanta a bunda do sofá e vem soltar aí com a gente naquela vida. É, melhor coisa, né? Vou voltar, hein? E você sabe, fazer um curso agora pra virar paraquedista. Vamos lá. Bora. Um abraço, irmão. Nós, Queda Livre. Valeu.